Fala pessoal, vou dar dica aqui pro Ratchet & Clank, troféuzinho brilhante, né? Consiste em você pegar o primeiro parafuso de ouro, tá? Também que no começo da campanha, né? Quando você está seguindo o fantasma lá, você tem que encontrar o fantasma e depois seguir o fantasma aqui no mapa. Você vai acabar descendo para aquela plataforma ali. Então você dá a volta aqui, em vez de subir ali, né? Você dá a volta aqui por trás. Eu tenho uns baús aqui, eu já quebrei. Aí você se teletransporta ali, né? Aquele portal com L1. Lá no fundo vai ter outro. Então você teletransporta lá para o fundo. O parafuso de ouro vai estar bem aqui, tá? Eu acabei pegando ele já sem querer. Então você pega ele aqui. E você passa por aqui quando está seguindo o fantasma. Você vai até ver ele, mas você não vai conseguir pegar por aqui. Você tem que seguir um pouquinho mais adiante, tá? Lá na frente você vai pular a plataforma lá que eu falei. E aí você consegue pegar ele por aqui, dando a volta. Tá. Esse é o primeiro, é facinho, tá? E você vai ter que pegar 5 aí pra ganhar outro troféu, né? Que se chama Quem Procura, Acha, tá? Então esse aqui seria o primeiro parafuso. Então é isso aí, pessoal. Se gostou da dica aí, deixa o like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.